Olá, bom dia, meu amigo, minha amiga. Você que está no campo, está na cidade, está acompanhando o Agro Record. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. E aí, como foi a noite de Natal? Que bom ter você nesse dia tão especial, né? Dia de Natal. Eu já desejo Feliz Natal para você e para toda a sua família. E olha só o que a gente preparou no Agro Record de hoje. Vamos trazer o balanço do agronegócio em Goiás neste ano, que mostra aumento nas exportações e na criação de empregos. E o estado também lidera a produção de tomate no Brasil, com um crescimento de 13% em 2022. Vamos mostrar ainda o trabalho feito na fazenda, que é referência em melhoramento genético de gado leiteiro da América Latina, gente. Fica em Bela Vista. E tem uma receita de farofa que dá para fazer hoje, no almoço de Natal, viu? E quem vai fazer é o cantor Marcelo Martins, que ficou muito conhecido no Brasil com uma música que o país inteiro cantou. Vai pegar, tu faz o tchutchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com o Marcelo Martins, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu. Cantou e dançou com essa música, né, gente? Então vem junto que o Agro Record começa agora. Apesar da crise na economia e das incertezas provocadas pela guerra na Ucrânia, o agronegócio em Goiás tem motivos para comemorar nesse ano que está acabando. Houve crescimento na produção, exportações e também na criação de empregos. É o que aponta o balanço anual divulgado pela Federação da Agricultura e Pecuária de Goiás. Quem conta detalhes é a Natália Mendonça. O ano de 2022 foi definido pela Federação da Agricultura e Pecuária de Goiás, a FAEG, como um ano de incertezas e resiliência. Enfrentamos problemas climáticos, todos nós sabemos que a agricultura e a pecuária é uma fábrica a céu aberto. Enfrentamos aí as consequências da guerra da Ucrânia e da Rússia. A Rússia é responsável por mais de 20% de todas as exportações de fertilizantes do mundo. Isso impactou muito nos custos de produção. A margem do produtor rural ficou bastante comprimida, ficou bastante estreita, mas chegamos ao final do ano, passamos, sobrevivemos. Mesmo num cenário de guerra entre Rússia e Ucrânia, as exportações goianas ultrapassaram o valor de 10 bilhões de dólares. Em 2021, foram 7,8 bilhões. A exportação de soja representou 69% desse montante. Em seguida, a carne, com 17%, e depois os cereais, com 6%. A admissão no agro teve aumento expressivo em 2022. Foram quase 850 mil novas contratações. Os custos de produção continuaram elevados, assim como aconteceu em 2021 e 2020, por causa da elevação do dólar. Os baixos preços que foram pagos aos produtores de leite refletem na captação também. No acumulado do ano, a redução alcançou 15%. Já a soja teve safra recorde por causa das chuvas no final de 2021. Mas a partir de abril de 2022, a falta das chuvas prejudicou a safrinha. As projeções para 2023, de acordo com o presidente da FAEG, exigem cautela. Nós temos muitas incertezas, né? Um cenário do crescimento global menor, principalmente os países desenvolvidos. Os países emergentes, eles crescem um pouquinho mais. O PIB, agora os países emergentes, os países desenvolvidos crescem menos. O produtor rural precisa ter essa cautela, né? Fazer contas do custo de produção, não correr riscos demasiados, tentar fazer ali o seu negócio casado, né? Comprei fertilizante, comprei a semente, já fixei o meu preço na frente, mesmo porque hoje nós temos atividades que você consegue fazer isso, mas tem atividades que também você corre o risco total, como por exemplo a pecuária de leite, a pecuária de corte, né? Então essas incertezas levam o setor rural, a ter uma grande cautela. A previsão é de que em 2023 haja dificuldades climáticas. Além disso, uma possibilidade de crise econômica mundial com a redução na oferta de crédito e a alta taxa de juros, além da redução do consumo mundial de commodities. As mudanças políticas também devem interferir no cenário agrícola. A produção de leite, que tem caído nos últimos 5 anos, deve continuar do mesmo jeito. Para 2023, o esperado é uma redução na captação de leite, ainda assim menor do que a de 2020.
O abate de bovinos também deve ser reduzido. Aves e suínos devem ter oferta estabilizada, mas a expectativa é de consumo menor. E dentro do Brasil nós temos ainda também uma incerteza de como que vai ser os rumos da política do governo que assume dia 1º de janeiro. A partir do momento que o novo governo ele sinaliza que nós precisamos dar uma atenção ao mercado interno, e eu concordo plenamente com isso, é simples, basta você adotar políticas públicas que estimulem uma maior produção. Por exemplo, um crédito rural eficiente para a produção de arroz, produção de feijão, né, produção de frangos, de ovos, com juros adequados, uma política pública adequada de seguro rural, que precisamos avançar nessa área. Então não tem sequência. Agora, se ferir as regras de mercado, com certeza isso não dará certo. Pois é, gente, que bom, né, a gente acompanhar toda essa produtividade, a lucratividade, a geração de emprego, como teve oferta de emprego no agronegócio. Por isso que o nosso papel aqui também no Agro Record é trazer informação não só sobre o emprego, mas sobre a capacitação. Como é importante você que quer se inserir nesse mercado, que não para de crescer nunca, né? A gente viu aí o tamanho dos números, inclusive das exportações aqui no estado, que bateram mais uma vez recorde. Tem que se capacitar e oportunidade não falta, e melhor, né? De graça. Falando em crescimento, a produção do tomate industrial em Goiás deve fechar o ano com crescimento de mais de 13%. E apesar das incertezas econômicas e do aumento do custo de produção, o estado tem potencial para aumentar ainda mais a produtividade. Lembrando que Goiás é o maior produtor de tomate do país. Quem conta mais é o Léo Gonçalves. O Eli José trabalha há muito tempo com a produção de tomate rasteiro, chamado também de tomate industrial. A área plantada fica na Fazenda Boa Esperança, no município de Silvânia, a 120 quilômetros de Goiânia. Nesta safra, ele cultivou 402 hectares e a produção por hectare foi de 142 toneladas. Foi um ano de safra normal, sabe, de tomate, aí foi dentro da normalidade, né? A qualidade esse ano do tomate foi boa, uma boa qualidade, e a rentabilidade razoável. Podia ter sido melhor, né? Que nós tivemos esses aumentos de custo de produção, o dólar alto, mas foi um ano razoável. O levantamento sistemático da produção agrícola do IBGE, divulgado em dezembro, mostra que Goiás continua em destaque na produção de tomate, nos tipos de mesa e industrial. A produção deve crescer mais de 13% em relação ao ano passado e atingir a marca de 1 milhão e 100 mil toneladas em 2022, que deve somar 3 milhões e 800 mil toneladas. Essa quantidade continua garantindo a Goiás a liderança isolada na produção de tomate no Brasil. O estado é responsável por quase 30% da produção nacional. O aumento da área plantada é reflexo também na fazenda do Eli José. Esse ano ele cultivou 42 hectares a mais. Alguns fatores colaboraram para Goiás permanecer no topo do ranking da produção de tomate. Principal é o clima. As nossas regiões aqui são muito boas de clima para tomate, principalmente as regiões altas de Goiás, né? Que é no caso nosso aqui, acima de 900 metros. Muito sol, né, durante o dia e noites mais frias. Então o clima favorece muito a isso, né? E também assim a localização, né, as indústrias estão todas aqui em Goiás praticamente, né? Então fomenta bem a nossa produção aqui. O IFAG analisou o cenário desse crescimento de área e de produção. E Goiás tem tudo para produzir ainda mais. O tomate industrial cresce à medida que tem um aumento dos investimentos dessas indústrias de tomatados. Em Goiás, elas crescem ano após ano. E a de tomate mesa, muito por fatores mercadológicos, alta de preço, estimulam a produção desse tomate, fazendo com que a gente tenha números cada vez maiores. É necessário que cada vez mais essas indústrias de tomatados aumentem seus investimentos no estado de Goiás e haja um aprimoramento da sua relação com produtores, porque essas indústrias contratam produtores para a produção de tomate industrial, para a produção de tomatados. Vale colocar que do total da produção goiana, quase que 90% é tomate industrial, ou seja, é tomate que vai ser processado. Então, muito do crescimento se deve ao aumento dos investimentos dessas indústrias e no aprimoramento da relação dela com os produtores.
O plantio de tomate industrial só é feito quando um contrato é firmado com a empresa processadora de atomatados. Mas o Eli José ainda não fechou o negócio. Ele recebeu R$ 400 por tonelada do fruto nesta safra, mas tudo indica que vai ficar mais caro para produzir. A parte de mão de obra é uma das coisas que subiu muito. Mão de obra, combustível, energia elétrica, subiu demais, né? Então eu calculo que esse ano o custo nosso para plantio 2023 vai ter um aumento aí na faixa aí de uns 20, 25% a mais do que a última safra que tivemos. A instabilidade econômica do momento contribuiu para atrasar a negociação da próxima safra. A gente está aí numa expectativa, né? Não sabe direito o que vai acontecer ainda, né? Eu, particularmente, ainda não negociei com nenhuma indústria, né? E estamos esperando aí, os próximos dias a gente vai conversar e ver o que faz, né? Agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Nós vamos conhecer um caso de sucesso de um casal de produtores de gado de corte de Buriti de Goiás. A assistência técnica e gerencial do Senar Goiás transformou a propriedade e a família ganhou o prêmio CNA Agro Brasil na categoria TAG 2022, gestão e resultado. Não tinha manejo, era muito complicado. Eu tinha assim, uma certa ignorância em toda a lida da fazenda. Então foi muito importante quando o Senar chegou e nos ofereceu essa assistência. No qual a gente conheceu o Adair Neto, que hoje é o nosso técnico no corte, com assistência, nos mostrou as intensificações de área, que a gente poderia aumentar o número de animais, fazer um manejo de sequestro para a gente estar melhorando, fazer um animal emprenhar mais cedo, a produzir o volumoso na propriedade de maneira mais barata, que é uma coisa muito importante na propriedade. Com a orientação do Odair Neto, a gente tem a nossa própria fábrica ali de ração, produz nossa ração de um custo menor, ou seja, o técnico nos orienta e nos ensina a fazer as coisas nas melhores horas para poder dar mais certo e baixar custo, que é o gargalo, acho, de toda a propriedade hoje. E o nosso desafio foi mostrar para o produtor quanto era importante essa fazenda virar uma empresa rural. No início, em 2019, a propriedade contava com a produção de aproximadamente 3 arrobas por hectare ano. Hoje a gente está com a média de 5,2, onde esse resultado ele aproxima muito, próximo às top 20% fazendas mais produtivas em vários benchmarks conhecidos no nosso país. Assistência técnica do Senar ela não preocupa somente com números, ela também trabalha a qualidade de vida do produtor e a sustentabilidade. Em 2019, quando aderimos à assistência técnica do Senar, a propriedade produziu 23 bezerros machos. Nesse ano de 2022, a projeção é que produza-se mais de 50 bezerros. Sem dúvida nenhuma, eu falo isso com convicção. Senar tinha que chamar para mim, era somar. É muito bom. Parabéns ao Senar. Parabéns ao Senar e essa família incrível. E esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Curtindo as notícias do campo, ó, a gente vai para um breve intervalo, é muito rápido. Daqui a pouco nós vamos mostrar como que é o trabalho no maior banco genético da América Latina, de gado leiteiro, que fica em Bela Vista de Goiás. A forma como as vacas são tratadas, gente, faz toda a diferença no resultado final da produção de leite. E tem aquela receitinha famosa, dessa vez é para o seu Natal, isso para hoje. Uma farofa natalina, você pode fazer agora, na hora do almoço. E a música é com ele, Marcelo. Já me tocaram. Esse perfume eu já conheço. Só de sentir, já sei seu nome, o RG e o endereço.
essa voz desafinada, sussurrando em meu ouvido, já sequei minhas garrafas. Voltamos com o Agro Record deste dia 25, Natal. Obrigada pela sua companhia, viu? Olha, Bela Vista de Goiás abriga o maior banco genético de gado leiteiro da América Latina, gente. A cidade, além de ser uma referência nacional, também é uma referência fora do país. Você vai conhecer o trabalho que é feito lá. Tem muitos animais que eu vou te contar. Olha, eles são muito mais bem tratados que muita gente por aí. As vaquinhas felizes escutam até música clássica o tempo inteiro. Vamos acompanhar comigo? Bela Vista, região metropolitana de Goiânia, abriga o maior banco genético da América Latina de gado leiteiro. Uma referência para o mundo que vem do nosso estado. São mais de 1.300 animais, com foco em genética e produção de leite. Os animais aqui não são para abate, são campeões, premiados, que podem custar de 30 mil a 1 milhão e meio. Dessas vacas, são espalhados embriões para o Brasil e para o exterior. Aqui na fazenda são duas raças. A Gi, leiteira, que é uma raça muito antiga, mais de 3 mil anos, Indiana, e a Girolando, uma raça brasileira, oriunda de um cruzamento. Quem vai explicar para a gente melhor que cruzamento é esse é o Marildo. Marildo, a Girolando é aquela raça brasileirinha, tipicamente brasileira. Como que foi feito o cruzamento dela? A raça Girolando, ela nasceu do cruzamento do Gir com o holandês. Né? Uma raça que foi praticamente criada aqui por nós brasileiros e deu muito certo esse cruzamento. Né? Porque nós tínhamos aqui o melhor da raça Gir, que é o Gir leiteiro, e acasalamos com os melhores touros holandeses. Então a gente criou o meio sangue, que é metade Gir e metade Girolando. Metade Gir e metade holandês, e criou-se o Girolando. Hoje o Girolando é responsável por 80% do leite produzido no Brasil. Pois é, essa daqui é a Girolanda. A característica dela é que ela é preta ou malhada, né? Branco e preto. Qual que é a diferença dela, até mesmo de produção, tanto de leite quanto tempo de vida, aquele tempo de produção mesmo para reprodução? Ela tem alguma diferença da Gir? Tem. A raça Gir é o seguinte, é uma raça que a gente tem histórico de vaca que dura 25 até 30 anos de existência. E o Gir tem uma persistência muito grande com relação ao casco, né? Aguentar esse clima, suporta muito bem esse clima tropical que é o nosso, que é o calor. Né? Então é um gado que tem tem mais resistência com relação a carrapatos, carrapatos, mosca do chifre. Então isso faz com que o animal tenha. Você tem menos gasto com ele, né? Então, quando você acasala essa raça, o Gir, que a gente tem histórico de longevidade, com a raça holandesa, o holandês, geralmente, a vida útil do holandês é 4 anos, 4 anos e meio, 5 anos no máximo, uma vaca holandesa. Então, quando você acasala o Gir com os melhores touros holandeses, você busca um animal para 10, 12, 15 anos de vida, que é o Girolando. A metade de vida do Gir. Exatamente, mas ele é o dobro da vida útil do holandês. E cria um animal com mais resistência, porque o Gir transmite para o holandês, para o Girolando, mais resistência no casco, mais persistência na lactação e uma série de outras opções de coisas que beneficia principalmente o clima tropical. Pois é, a escolha do Gir e do Girolando foi justamente pensando no clima de Goiás, na temperatura, na seca extrema também, naquela época de estiagem, nessa resistência que o gado consegue ter? Com certeza, até porque é o seguinte, para você produzir hoje o holandês aqui no Brasil, você tem que ter hoje um composto barn, você tem que ter um freestyle, você tem que ter um ambiente bem apropriado para ele, para resistir o clima. Né, o clima mais, tem-se um clima mais umidificado. Então o Girolando é um animal mais rústico, porque o Gir é muito rústico. Então você pode criar um animal em regime de pasto, regime, ou então semi-confinamento. Então isso facilita muito a criação, diminui os custos, né, e você passa a ter uma alta rentabilidade. A fazenda é sustentável, tudo aqui é reaproveitado, até a água que escorre da limpeza das baias. Olha o somzinho, gente, aqui no fundo. Você pode pensar, quem tá ouvindo essa música instrumental, ó?
romântica, calma, suave, são os animais. A música para eles é um diferencial do manejo. É para desestressar, é para dar mais qualidade de vida para essas vacas, já que o animal produzido aqui, o animal criado aqui, ele não é um animal para abate. Ele é um animal para distribuição genética. Essa aqui é uma vaca Gir. Agora a gente vai falar um pouquinho da raça Gir. Olha o tamanho dela, olha a qualidade desse animal. E aí você imagina a qualidade desse óvulo que é distribuído, desse embrião que nasce dela com cruz. Vai sair outro, melhor do que ela. Com outro touro, com um touro, no caso. É. Qual que é o nome dela? Tem nome. Esse que aqui eu sei. É Divindade, né, filhinha? Divindade, é? Que gracinha, é legal, gente. Ela tem quantos anos, a Maria? Ela tem 12 anos. 12 anos. E essa que é a raça Gir, que esse pode é, viver até uns 30 anos. É uma raça indiana, né? Uma raça aí que tem muitos anos de melhoramento genético. Essa vaca aqui é uma das doadoras aqui da fazenda. Você vê a docilidade. O Gir é muito dócil, né? Ela fica até assustada com a da câmera ali. Mas não precisa ficar com medo não, filhinha. Fica com medo não, tá? Você ficar com medo não, tá? Fica com medo não. Você ficar com medo não, papai tá aqui. Não vai deixar ninguém mexer com você. E para entender melhor como que é o funcionamento, hoje aqui são 1.300 animais mais 300 doadoras. Desse total, como que é feito para as pessoas entenderem? É vendido sêmen, é vendido óvulo ou já é vendido o embrião pronto? Como que funciona esse trabalho, Marildo? A gente comercializa o embrião já confirmado, sexado de fêmea, né? Onde a gente faz um trabalho e esse trabalho, esses acasalamentos, já sugerindo os acasalamentos corretos, porque a gente já tem a experiência de que já deu certo. Então a gente usa os melhores touros com as melhores vacas e a gente produzindo já também, escolhendo até para produzir leite desses animais que estão nascendo aqui, para produzir leite A2, que é aquele leite para quem tem problema com alergia, proteína do leite, lactose, joga muito culpa na lactose, mas muito é a proteína do leite, alergia, produzindo esse animal. Então esse embrião, hoje a gente vende para o Brasil, vende até para o exterior, para implantar o embrião, a gente já dá ele confirmado. Após implanta nas barrigas de aluguel, depois de 90 dias, a gente confirma a prenhez e dá o serviço por completo. Só que também tem os nascimentos aqui, na fazenda, né? Na estância. O bezerro nasce, como que é todo esse preparo? Porque ele vai virar também um produtor de leite ou também uma doadora, não é isso? Exatamente. Nós temos aqui os bezerros, ao nascer, imediatamente já temos o parto e o pré-parto. O animal pariu lá, a gente já separa o bezerro da mãe e já traz aqui para as gaiolinhas, aqui para a maternidade, onde é colocado na gaiolinha e a gaiolinha fica durante 7 dias. Nesses 7 primeiros dias a gente cura o umbigo do bezerro, né? A gente cura o umbigo dele, já faz o trabalho já de fazer as vacinas e nesse período aqui dos 7 dias ele toma colostro. Então nesse período aí os animais estão tomando a colostragem. Então depois de 7 dias é extraído esses animais aqui dessa gaiolinha e leva para as baias já novamente, mas já com o umbigo curado, com as vacinas tudo feitas já e tudo. E correto. Sem risco de qualquer infecção também, que é para proteger. E se elimina as infecções e se elimina a possibilidade de bactéria, né? E a gente diminuiu, praticamente quase que zerou aqui a perda de animais aqui por mortalidade. E como que você sabe que esse animal, ou ele já é produzido geneticamente para ser um doador? Ou é depois desse nascimento que você vai fazer essa separação de um gado para ser doadora ou para ser só um produtor de leite? A gente tem um histórico, né? A gente tem um histórico da mãe e do pai. Quando a gente faz os acasalamentos sugestivos, a gente já entende que vai haver um grande ganho no animal geneticamente. Então, espera que esse animal vá ser uma doadora. Às vezes, depois que cresce, talvez não expressa isso. Se não expressar, infelizmente, a gente descarta da fazenda e segue, porque o animal, não adianta eu falar que ele vai ser uma doadora amanhã, mas se ela não expressar isso em leite, em qualidades, né, ela não vai se tornar uma doadora. Por que escolher a genética? Porque quando eu iniciei, eu achava estranho. Eu tinha vaca de 30 litros, outra de 20 litros, outra de 5, outra de 3. Eu falava, poxa, tem que multiplicar essa vaca que produz muito leite. Então, o que eu fiz? Eu peguei e comecei a trabalhar com melhoramento genético, coletar aquela vaca que produzia
mais leite e tentar fazer, utilizando os melhores touros para produzir mais leite ainda. E com isso, hoje a fazenda tem uma produção de leite aqui que a média é 10 vezes a média nacional. Né? Então isso fez com que a gente melhorasse muito. E isso chamou a atenção do Brasil, chamou a atenção através dos animais premiados, animais com 80 litros de leite, 70 litros de leite, e as pessoas querendo filhas dele. E aí a gente começou a vender os embriões. E virou, hoje a fazenda, hoje a principal atividade da fazenda é a comercialização de embrião, depois vem a comercialização de animais e depois a produção de leite. Então o leite passou a ser o terceiro produto da fazenda, mas o mais interessante é que eu acho que todo produtor de leite tem que ter a consciência que ele tem que produzir, primeiramente, ele tem que produzir genética, porque não tem como tirar leite de pedra, né? E hoje ficou muito interessante, né, porque é o seguinte, a questão do leite hoje, se você não tiver uma média alta, se não tiver a produção de animais diferenciado, o leite ficou muito difícil de ser tocado. Não só o leite na pecuária leiteira, tanto na pecuária de corte também, em função de que o produto consumido é o milho e a soja. O milho e a soja são dois produtos de exportação, os principais produtos de exportação do Brasil. Então a gente compete, o segmento compete com quem? Compete com a exportação, compete com a China, né, que adquire boa parte desses insumos aqui do Brasil. Então a gente tem que tomar muito cuidado com relação a isso, porque senão, de fato, a produção leiteira ela fica aquém. A eficiência é 10 vezes maior que a média nacional. Por dia são retirados quase 4 mil litros de leite. Cada vaca produz igual, ou seja, não tem diferença de uma para outra, o que acaba aumentando a qualidade da produção. Na maioria dos plantéis hoje no Brasil, você que não tem melhoramento genético, você tem um animal roubando o outro, roubando a produção do outro. Então a vaca que produz 10 litros, a de 3 rouba ela, e a de 10 rouba de 20, a de 20 rouba a de 30. Então, não, você tem que ter animais todos com a mesma produção leiteira. Quando você consegue uma média, produzindo acima de 35, acima de 40 quilos de leite, fica extremamente interessante. Por quê? Porque você não passa a ter animal deficitário na fazenda. Animal que fica no negativo, te coloca também no negativo. Porque se você brincar, praticamente um animal come a produção do outro. Aí o produtor vai pensar, ah, mas me custa muito mais caro ter uma vaca geneticamente melhorada do que ter uma vaca eu comprando dessa forma. Não é bem assim, né? Porque uma coisa é ele comprar de um leilão, outra coisa é ele comprar um embrião. O embrião é muito barato, né? Porque quando você compra um embrião, você vai nascer na sua fazenda um animal adaptado à sua fazenda, vai nascer um animal com a sua marca, vai nascer um animal com registro seu, né? Um animal PO, né, tudo documentado, então é extremamente barato. Eu acho assim, o investimento no embrião é barato pra caramba, porque eu sempre falo que quanto custa o embrião? Daqui um ano, quanto custa o investimento foi feito? Daqui 2 anos, daqui 3 anos, daqui 4 anos, você vai ver que o ganho aí é 500% de ganho. Como que é feito? O animal é trazido pra cá, e aí você me falou que tem um cuidado muito grande, nenhum animal amarrado, para justamente não ter um estresse, né? Exatamente. O animal é colocado, ele entra aqui, o veterinário vai estar por aqui, ele fica nesse local, e aí o animal é colocado aqui, imobilizado, né? E lógico, os aparelhos ficam aqui, e aí faz a coleta. O veterinário introduz os aparelhos que fazem a sucção, né, dos folículos para depois produzir os embriões. E esse processo todo, ele dura em média quanto tempo em cada animal, Amarildo? Ah, em média de 10 a 15 minutos em cada animal. E sai muito estressado, Zan? Não, não, o animal sai tranquilo, é feito uma anestesia nele, né, porque é o seguinte, o veterinário vai introduzir a mão nele, então é feito uma anestesia, o animal ainda não sente dor. E essa coleta, essa punção, ela pode ser feita 2 vezes por mês, ou seja, 24 por ano. Exatamente. Em média, aqui a gente faz de 15 em 15 dias, a gente coleta novamente o animal. E esse animal, essa vaca que foi coletada, ela pode continuar doando leite ou não? Ela tem uma pausa ali? Não, não, não. Isso não afeta nada na vida dela. O animal pode estar dando leite hoje ou pode dar leite à tarde, pode aspirar ele normalmente, não afeta nada. A fazenda também é uma espécie de escola. Muitos produtores rurais buscam conhecimento sobre genética aqui. Além disso, as universidades são parceiras do Amarildo. Esse ano agora a gente já está elaborando as metas para o próximo ano, né, onde a gente está planejando
plano estratégico, onde a gente pretende expandir ainda mais a fazenda, criando um modelo aí que possa estar, talvez, até espalhando para outros estados do país. Isso é importante, né? E levando o nome de Goiás para fora. É claro, a gente, em primeiro lugar, é levando aqui, mostrando que nós somos de Goiás, somos genuinamente goianos, né? Que eu nasci aqui, sou filho aqui de Bela Vista de Goiás, né? E a fazenda fica aqui em Bela Vista de Goiás, onde eu tenho muito orgulho, né, de ter nascido e hoje ter essa propriedade que é referência para o município, referência para o Brasil, para o estado, até para o exterior. E a gente segue aqui, né, batendo um papo, falando um pouquinho mais sobre o trabalho realizado aqui, com esse tempinho maravilhoso e tomando um cafezinho de fazenda, gente. Cafezinho bom. Gente, olha só, o trabalho... Primeiro, obrigada, Marildo, por ter recebido a gente, ter explicado direitinho. É um trabalho muito incrível. Ele viu, alguns anos atrás, ele teve uma visão de futuro muito boa, né? De buscar essa eficiência, que é 10 vezes maior do que a média do gado leiteiro, buscar essa produção igual de cada animal. Isso é importante, nenhum animal rouba de cada um. Tem, né, fazendas comuns, um animal produz 3, outro 2, outro 1 litro, e lá não, a eficiência é a produção é igual. Isso é muito importante porque melhora a qualidade, aumenta a produção, claro, gera lucro para esse produtor. Obrigada, viu, Amarildo, que vá embriões aí para o mundo inteiro desse gado de qualidade. E vamos agora com uma oportunidade, gente. Tem oportunidade para você se preparar para o mercado do agro. Tem curso online totalmente de graça oferecido pelo Senar. O curso é de floresta plantada, carga horária de 30 horas. A matrícula pode ser feita até amanhã, dia 26. O Senar também oferece curso online sobre sistemas de plantio direto. A carga horária é de 30 horas. Matrículas até o dia 2 de janeiro de 2023. Informações no site ead.senargeo.org.br. E tem também o curso de sistemas de integração lavoura-pecuária. A carga horária é de 30 horas. Matrículas até o dia 2 de janeiro do próximo ano. Então, entre nesse endereço eletrônico que está aí na sua tela bem embaixo, que é o ead.senargeo.org.br, porque lá tem outras oportunidades também de cursos, tanto presenciais quanto à distância. Agarre essa oportunidade, viu, gente? Começar 2023 com o pé direito. Mais um intervalinho, daqui a pouco a gente vai tirar dúvidas sobre bezerro que nasce com problemas de locomoção. E tem uma receitinha para você fazer hoje, no almoço de Natal. É uma farofa muito especial, viu? E claro, quando tem receita, tem música boa. Jesus morreu como um cordeiro, ressuscitou como um leão. Foi um simples carpinteiro, sendo o autor da criação. Ele agora é guerreiro do universo e tem fogo em suas mãos. O seu nome é soberano. Entre os céus. Estamos de volta com o Agro Record deste domingo. Gente, daqui a pouco tem a receitinha para você fazer no almoço de Natal, viu? Eu tenho certeza que você vai arrasar, e claro, tem muita música, né? Agora tem a sua participação no nosso quadro Agro Responde. E a dúvida de hoje é sobre um bezerro que nasceu com uma deficiência nas pernas. Vamos ver quem fez o vídeo. É o Sebastião, que é vaqueiro na fazenda onde o bezerro nasceu, no município de Córrego do Ouro. Esse aí é o Furadinho, filho da Furada. Ele nasceu assim, ó, pequenininho, né? Ele tem as perninhas tortas para frente, ó. Eu vou ver se eu consigo pôr ele em pé. Ele fica em pé também. Fica em pezinho e firma. Pezinha, mãozinha. Olha aqui, Furadinho. Olha aqui. É, tá aí, ó. Ô, gente, tadinho do Furadinho, né? Dá uma dó. Será que aconteceu alguma coisa na hora do parto? Quem vai responder pra gente é o médico veterinário Tiago Azeredo. Vamos ver. Então, nesse vídeo apresentado, a gente pode ver um caso aí típico, né, de doença articular, que ou é por extensão ou por flexão excessiva, né?
e isso relacionado à atrofia muscular e provavelmente uma falha no desenvolvimento do sistema nervoso central e até mesmo periférico. Sendo a malformação, não existe tratamento medicamentoso que vai reverter a situação para o animal crescer normal, né? Então é um animal que pode fazer um tratamento cirúrgico para tentar, né, conseguir uma qualidade melhor de vida durante a locomoção, mas é um animal que sempre vai exigir um pouco mais de tempo e cuidado, né, para conseguir sobreviver com uma qualidade melhor de vida. Isso tem grande relação, na maioria das vezes, com casos congênitos. Ou é um touro que está há muito tempo na propriedade e por causa disso ele vai cruzando com as filhas, com as netas, e isso vai resultando em problema consanguíneo. Ou talvez com um irmão que cruza com irmãs, né, novilhos com novilhas ali de mesma procedência. E, consequentemente, esse cruzamento consanguíneo ele vai resultar numa deficiência de desenvolvimento. E essa deficiência no desenvolvimento gera algo que parecido com o que foi mostrado no vídeo. Tá? Essa é a primeira possibilidade. Além dessa possibilidade de consanguinidade, existe também a chance de ser um problema por causa ambiental. Seja ela infecciosa, um vírus, uma bactéria, um fungo, né, que durante a gestação acaba atrapalhando o desenvolvimento desse bezerro, ou também uma causa ambiental do tipo tóxica. Né, isso já relaciona a cada região, porque existem algumas plantas tóxicas que têm efeito teratogênico, e durante a gestação, esse efeito teratogênico ele vai resultar, sim, na mudança de desenvolvimento ali de algumas células durante a formação do embrião, e consequentemente ele nasce com dificuldade, geralmente um parto distóxico, e essa é a consequência que a gente vê após o parto. Pois é, obrigada ao Thiago. Você viu aí a segunda resposta, a segunda possibilidade. Tem que ficar muito atento o produtor rural dessa fazenda, porque pode ser questões ambientais. Tem que chamar primeiro o veterinário para analisar, fazer aí, né, a coleta do sangue, saber o que aconteceu, um biólogo também para dar uma olhada no pasto e saber se alguma coisa ali é na redondeza. Porque se for, tem que cuidar para não atingir o resto do rebanho. Tadinho, né? A gente viu o bezerrinho, tem que cuidar com paciência dele, tá? Você também pode mandar a sua dúvida, não esquece de mandar seu nome e o lugar de onde você está mandando. Manda vídeos e fotos pra gente. Eu tenho também certeza que você aí do YouTube, galerinha do YouTube, que acompanha a gente sempre, também pode mandar dúvidas, viu? Esse foi o quadro Agro Responde. E chegou aquela hora que a gente adora, né? Aquela hora da nossa receitinha com música. O cantor sertanejo Marcelo Martins, que fez sucesso com a música Eu Quero Tchu, Eu Quero Tchá, vai fazer pra gente uma farofa, gente, maravilhosa, natalina, pra você fazer agora, na hora do almoço. Já anota aí, já chama os amigos, fala, ó, o almoço de Natal é aqui em casa. Quem acompanhou tudo, ouviu muita música boa, comeu essa farofa deliciosa também, é a minha amiga Fernanda Arcanjo. O letreiro indica que estamos no endereço certo, perto da natureza, com animais por todo lado. E já tem leitoa sendo preparada para ir ao forno e violão sendo afinado. Domingo de Natal tem uma nostalgia. Nós estamos aqui na beira do lago e a conversa está rolando solta. A gente lembra da infância, né, Marcelo? Lembra da família reunida e você, por sinal, está longe da sua. Mais ou menos, né? Encontrei meu pai há pouco tempo, ele está em Cuiabá, eu moro aqui em Goiânia, né? Então, queira ou não queira, a gente está longe. Eu perdi minha mãezinha, né? Até um ano e meio, mais ou menos, que eu perdi minha mãezinha. Mas tem meus irmãos aqui, que moram aqui, né? Carinho dos amigos também, que eu construí ao longo das minhas jornadas. Você estava me dizendo que você foi criado na roça, onde? Em Mato Grosso? Isso, em Mato Grosso. Eu morava lá em Alto Boa Vista, bem perto de São Félix do Araguaia, perto do rio Araguaia ali, né? Então, ali foi onde eu passei a minha infância, né? Mexendo com gado, mexendo com cavalo, criando galinha. E foi assim que a gente cresceu. E se eu te pedisse uma música que te lembra essa fase da sua vida, que música você tocaria? A música que a gente sempre ouvia lá, a gente sempre ouvia o rádio, né? E como lá não tinha energia, era só luz de lamparina, e a gente tinha um moto rádio que era a pilha, lembro direitinho. E aí a gente sintonizava a Rádio Brasil Central, acho que era a única rádio que pegava lá na época.
né? E a gente sintonizava e eu sempre ouvia o Almi Sater, né, cantando. E sou fã dele demais, né? E não posso deixar de cantar essa música que marcou demais minha infância lá. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco sei. E nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar. É preciso paz para poder sorrir. É preciso chuva para florir. É, música bonita, Marcelo. Você está em carreira solo desde 2019, né? É uma nova fase da sua carreira, diferente? Com certeza, né? Eu sempre gostei de desafios e eu comprei mais esse, né? Eu quero mudar meu estilo musical, né? Quero cantar aquilo que eu escrevo, aquilo que eu componho, que é o romântico, né? Como vocês viram eu cantando aqui, eu gosto muito do romântico. E resolvi comprar essa ideia, né? E seguir a carreira solo. E acabamos de gravar aí um DVD cheio de composições boas minhas, né, de músicas boas. Tenho certeza que a gente vai virar essa chave aí já já de novo. Qual é o carro-chefe? Mostra pra gente. A gente gravou uma com o Marrone, né, que chama É Você, que é composição minha também. Muito boa, essa aqui a gente já vai sair com ela já nas rádios, né? Essas mãos já me tocaram. Esse perfume eu já conheço. Só de sentir, já sei seu nome, o RG e o endereço. Essa voz desafinada, sussurrando em meu ouvido. Já sequei minhas garrafas, não existe mais adega. Eu queria aterrar, mas meu passado me entrega. É você, eu não duvido. E é você que me achou de novo. Isso não é surpresa. Que acaba com a festa, só traz dor de cabeça e causa esse tormento toda madrugada. Então é ser você, a louca que eu amo. Não sei por que não largo. Chega a morte à minha boca, tensão desenfreado. E pra fechar a noite, vai dormir lá em casa. É danada. Eita, cadê? Toma lá, traz. Canta numa facilidade, né, gente? No gogó, hein? No gogó, né, gente? Agora, pro pessoal lembrar, você não despreza seu passado, né? Você fez muito sucesso com uma música que eu tenho certeza que a hora que você começar, que todo mundo vai cantar em casa junto. Vamos fazer? Vamos. A primeira, né? A primeira da linhagem é essa aqui, ó. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá. Cheguei na balada doidinho pra biritar, a galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu, tchá, tchá. Perguntei o que é isso, ele disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Em Minas explodiu, Tocantins já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu tchá tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com o Marcelo Martins, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu tchá tchá, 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 tchá. Tá muito facinho até agora, né? Ele só cantando. Vamos pra parte difícil? Vamos. Arrumaram hoje aí uma missão impossível pra mim. Já nós vamos desenrolar esse negócio. Vamos lá. E é você que me achou de novo. Isso não é surpresa. Que a
acaba com a festa, só traz dor de cabeça e causa esse tormento toda madrugada. Então essa é você, a louca que eu amo, não sei por que não largo. Chega a morte a minha boca, tesão desempregado, e pra fechar a noite vai dormir lá em casa. Quando a produção sugeriu que o Marcelo cozinhasse, fizesse um prato especial nesse domingo, sabe o que ele propôs, gente? Uma omelete. Você não sabe cozinhar, não. E omelete precisa de receita? Que omelete boa é essa? Especial, é? É omelete recheado, omelete, né, simples, não tem muita coisa, não. Mas eu resolvi fazer algo melhor. Mais elaborado, demonstrar isso. Melhor seu talento. Tem mais a ver com o Natal, né? Seu uma ovinha é passa. Cantando ou cozinhando? Eu acho que como um bom cozinheiro, dou certo com um bom cantor. Mas vamos lá, vamos fazer o negócio. O que, que vai acompanhar aquela leitoa, então? Aqui é o seguinte, eu vou fazer uma farofinha com bacon, né, e uva passas. É bem simplesinho, né, uma ceia para quem vai estar em casa, né, às vezes os filhos estão com as avós, né, viajou, a família está em casa aí, quer fazer uma ceiazinha de Natal aí, simplesinha, é isso aqui, ó, uma farofinha de uva passas com bacon, né, um arrozinho branco e não pode faltar a proteína, que é a carninha do porco. Vamos começar, então? Vamos lá. Deixa comigo. Vambora. Enquanto o bacon frita, o Marcelo me conta do sucesso das composições dele nas plataformas digitais. Você ainda colhe o sucesso do Tchutchatchá até hoje? Sim, do Tchutchatchá, da Louca Louquinha, do Jogo Copo Alto. São sucessos que nunca pararam de tocar, né? Toca até hoje em outros países lá fora e é tudo arrecadado e mandado pra gente, pros compositores e pros intérpretes da música, entendeu? Toda vez que a música é reproduzida, a caixa registradora canta. Sim, sim. Assim, vai caindo o dinheirinho lá, né? E no final do trimestre, o ECAD se ele paga por trimestre. Eles repassam isso aos compositores. Essas músicas são muito executadas? Um pouquinho. É? Um pouquinho. O Neymar me chamou, disse faz o tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Meninas explodiu, Tocantins já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com o Marcelo Martins eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu. É hora de finalizar a receita. Farinha qualquer uma. Farinha, eu prefiro uma farofinha. Né? Farofinha que vem, eu venho farofinha de bacon, vem farofinha de picanha. Eu prefiro uma farofinha, mas tem gente que gosta já da farinha branca mesmo, né? Aí vai de cada um também. Meu prato já tá até aqui, porque a propaganda tá tanta. Ei, cara, vamos servir aqui, vamos ver o que ela vai achar da minha farofa. Hein? O cheiro tá bom demais, deixa eu pegar o garfo. Vamos provar isso aqui, gente. Facinho de fazer, rapidinho. Uma sugestão boa aí pro seu domingo, não é? Gostei, viu, Marcelo? Com certeza, né? Isso aí acompanhado com arrozinho branco, e todo mundo sabe fazer o arrozinho branco, né? De sempre. Eu gosto do arrozinho só com alho. Adoro. A farofinha, o arroz com alho. Gosto muito de tomate, salada de tomate. Bom mesmo. Com repolho. É minha comida predileta. Tá uma delícia a farofa. Eu porque cheguei antes da hora, porque daqui a pouco vai ter leitoa e arrozinho da hora. Isso, com certeza, não é? Isso é só a entrada. Né? O prato principal tá ali em cima, ali já, ó, quase pronto. Vou te falar que eu gostei muito mais da farofinha do que da história da omelete. Ah, com certeza. O omelete é para quem gosta de marombar mesmo, né? Mas eu gosto do omelete também. Gosto de um ovinho frito. Adoro um ovo frito.
E depois da farofinha, a sobremesa tá logo aqui no quintal, porque o Marcelo deixou a gente ali, tá aqui debaixo dessa árvore, com uma fruta aqui. O que, que é isso? Olha, no meu estado, isso aqui é conhecido como oi de boi. É olho de boi, né? Você fala oi de boi porque é os roceiros que falam, né? Mas chama de oiti, chama de olho de boi, tem vários nomes, né? Varia muito de um estado para outro. E menino na roça é assim, né? O que vai achando, vai colocando na boca. Come, se, não morre não, viu? Morre não. Não, morre se não. Se for ruim, costa fora. Já foi. Isso aí tá azedo, tá doce? Não, é docinho, muito doce. Deixa eu ver, dá um aí. Oh, meu Deus, que medo disso. Muito bom isso aqui. Delícia, bom mesmo. Docinho. Tudo que menino gosta. Sua infância na roça foi assim? Pô, eu criado assim, no meio do mato, mas comendo mais frutos do cerrado, né? E não aprendeu a cozinhar porque tinha gente, de certo, no fogão, fazendo aquelas comidonas boas, né? Minha mãe, né? Minha mãe cozinhava muito bem. Mas eu aprendi com ela também, sei fazer um arrozinho, sei fazer uma carninha, um carninho, outro eu sei. Você fala muito da sua mãe, né? E nesse Natal é tempo da gente valorizar, né? Valorizar as pessoas que estão perto da gente, né? Porque aquelas que já partiram ficam só na saudade. E Natal parece que a saudade aflora, né, Marcelo? Com certeza, né? A saudade da minha mãe triplicou. Minha mãe partiu já tem um ano e meio, né? E meu coração, quando chega o Natal, ele não é o mesmo. Então é a união da família, né? A gente celebra o nascimento de Cristo, né? A criança que veio para salvar o mundo. E nada melhor do que você ter sua família ali junto para fazer aquela ceia de Natal maravilhosa, né? Para a virada do ano vir com muito mais amor, com muito mais afeto entre a família. Jesus morreu como um cordeiro, ressuscitou como um leão. Foi um simples carpinteiro, sendo o autor da criação. Ele agora é guerreiro do universo e tem fogo em suas mãos. O seu nome é soberano, entre os céus, terra e mar. Ele tem autoridade, entra em qualquer lugar. Os seus inimigos param pra ouvir o que ele quer falar. Que delícia! Disse não deu água na boca, gente? Disse não deu água na boca. Fernanda, tenho certeza que estava uma delícia, né? Olha só. Obrigada, viu, ao Marcelo. Parabéns por todo esse sucesso que você ainda faz e muito, viu, Marcelo? A gente está aqui na torcida sempre por você. Feliz Natal para você e sua família também, para a Fê, para todo mundo. E, gente, eu quero agora desejar também, além de Feliz Natal, um feliz aniversário para o nosso querido Joelson, que faz aniversário amanhã, dia 26. Ele é o nosso diretor de imagem. Obrigada por tudo, viu, Joelson? Obrigada a todo mundo aí em cima que coloca esse jornal no ar e que tem uma paciência de Jó. Obrigada a você por ter acompanhado a gente nesse ano maravilhoso. Feliz Natal para você, para toda a sua família, um domingo, ó, abençoado. E a gente volta a se encontrar no próximo ano. Isso mesmo, dia 1º de janeiro de 2023, se Deus quiser. Tchau!